A tentativa de homicídio aconteceu ali no bairro da atriz dela. O Regisson Silva Martins, que mora na cidade de Laguaçu, estaria com uma motocicleta. As pessoas que o agrediram chamaram ele na intuição de comprar a moto, mas quando chegou lá, eles começaram a agredir ele com golpes de facão. Ele veio parar aqui na Delegacia Regional de Bacabal, onde vai ser registrado o boletim de ocorrência. Regisson, tu já registrou aí a ocorrência? Ninguém me atendeu, não. Mandava eu sair daí. Os caras queriam te matar mesmo, né? Rapaz, mas falava só isso aí, ó. Olha como eu tô. Chamaram lá na intuição de comprar a moto, mas na hora eles não queriam comprar a moto. Eles queriam, na realidade, era fazer algo de ruim com você. Verdade. Você conhece os caras? Não conheço, não. Você tava só no momento lá? Só. Só, né? O que você espera agora da polícia aí? Vim aqui, mano, conversar comigo. Seu seu mano tá bem. Você é de onde? Da Iguaçu. Tá aí, portanto, é o relato do rapaz que foi agredido, vítima de várias panadas de facão, e por pouco ele não teve a sua vida ceifada por cerca de quatro elementos. O caso aconteceu ali no bairro da 13 dela. Eu não sabia a moto que eu tava com o irmão aí bebendo desde ontem. Aí eu não que... Eu perdi ele de vista, saí para comer, acabou a gasolina. Eu não consegui achar ele, até agora. Eu não sabia que a moto dele era roubada. Quando eu desci lá no bairro dos caras, eles ficaram sabendo. Aí eles mandaram tirar a moto de lá. Porque ele me agrediu, porque me forçaram a tirar a moto. Não tirei não, tá ligado? Os caras, as pessoas que fizeram isso contigo, Regisson? Sim. Conhece as pessoas que te agrediram? Não, mas eu sei tudo de quem foi. Tu falou o nome de um Vitinho aí, não foi? É, o Vitor. Vitor, da Trizidela. Trizidela. Por que eles queriam te matar? A moto que eu tava lá era roubada, eu não sabia. Ah, eles botaram pra comprar a moto, depois foi covardia pro morar querendo fazer casinha. Eles queriam te matar, dizendo que ia comprar a moto, te levando pra casinha pra, foi, pra tipo, te matar, foi, né? Tipo isso. Ah, rapaz. Tu mora onde? Laguaçu. Laguaçu. E tava fazendo o que aqui em Bacabal? Eu tava bebendo desde ontem aí com o cara aí. Colega teu? Colega não. Não, não? Esse teu colega foi pra onde? Eu não conheço não, tá aqui em Bacabal. Conhece não, né? Não vamos achar ele. E aí falar tudo sobre essa moto aí. Que eu não... E a moto tá onde agora? Tá por lá, por crise dela. Os caras tomaram a moto de tu lá? Não, a moto tá jogada lá. Tá jogada? Tá. Que moto é? Uma 140 vermelha. 140. Aí nas tuas costas aí, isso aí foi no teu braço, foi tudo esses caras aí, foi? Foi, mano. Tava sozinho, eles eram quatro, tava desarmado, tava com facão, cada um com pau. Se você não corre, a coisa teria sido feia pra você, né? Derrubei, foram os dois ainda. Derrubou dois. Derrubei. E eles falaram que lá. Aí eu corri, corri. Que ia pra me voltar ainda pra me tirar a moto, pra me poder tirar lá do bairro deles, que ia chujar lá o setor deles. Falaram assim, nós vamos te matar. Foi isso que eles falaram pra ti? Rapaz, não parava. Aí, ó. Aí, ó. A testa dele ali. Pegasse no pescoço. Registro. Neste exato momento, acaba de chegar aqui na Regional de Bacabal uma ambulância do SAMU, que vai prestar socorro aí ao rapaz que sofreu uma tentativa de homicídio. Tentaram aí cancelar a RG desse rapaz na tarde desta segunda-feira, ali no bairro da 13 dela. Ele conversa aí com o pessoal do SAMU e agora vai receber os primeiros atendimentos. A tentativa de homicídio, a tentativa de cancelamento da RG desse rapaz aconteceu ali no bairro da 13 dela. Cerca de quatro pessoas tentaram cancelar a RG desse rapaz, que agora está aí recebendo os primeiros atendimentos por uma equipe do SAMU aqui de Bacabal.